Aqui é alto. Vamos ver, né? Removedor. Gente, eu não levo jeito não, mas até que eu tô dando um jeito. Ai, tô ofegante. Olha as besteiras que eu já fiz. Ó, gente, já fiz besteira. Como eu falei, não sou faxineira. Mas eu tenho que limpar, tá? Só sei limpar. Ai, eu espero que vocês não riem de mim, porque tá difícil. Minha irmã veio aqui agora me deu uma bronca, gente. Eu tô sem luva. E não espero receber tanta crítica, né? Porque realmente, né? Vou receber crítica, amor. Até se eu fizesse bem feito, eu vou receber críticas, né? Porque tem gente que reclama de tudo mesmo, mas eu prefiro tentar. Eu sou do tipo que eu luto, tá? Deixa eu botar vocês de volta ali. Sou do tipo que eu vou à luta. Deixa eu ver se dá pra aproximar um pouco. Ah, dá, gente. Deixa eu virar vocês. Aquele reflexo lá da luz, tá?
finalizando o vídeo, tá? Olha, eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. Finalzinho. Olha a situação da pessoa. Nem sei que horas é, mas tá de noite já. Vou mostrar pra vocês como é que ficou. Ó. Aí eu vou finalizar com álcool, que a minha irmã falou que tem que passar álcool. Ó, limpinho, limpinho, limpinho. Limpinho também. Gente, deu o meu melhor, tá? Deu o meu melhor. Mas olha lá, tá manchadinho, como eu falei, ó. Essas manchinhas. Deixa eu... Sossega a porta. E assim ficou. Olá, continuando o vídeo, eu vou estar mostrando para vocês hoje como que ficou a situação inicial e final da limpeza da geladeira, tá? Esse vídeo estava aqui na minha galeria, aí eu vou aproveitar e já vou estar editando ele e colocando aqui para vocês verem. Como vocês veem, ela tá bem suja, tá? Porque ela estava guardada. Ela é da minha mãe, a minha mãe tá me presenteando, me emprestando, me dando, o que é que vem da nossa mãe é bem-vindo, né, pessoal? Então, ela tá bem suja porque ela tá parada, guardada em cima da laje. Aí eu vou estar mostrando pra vocês a situação como ela está, tá? Aqui nesse lado aqui ela tá enferrujada, tá? E ela tem várias marcas de uso, bem sujinha mesmo, várias marcas de uso, tá? Então, aqui, essa aqui é a tomada dela, tá? Como vocês podem ver. Dentro dela tá desse jeito, tá? Tá bem, muitas coisas assim guardadas, porque ela fica em cima da laje. Aí eu vou estar mostrando pra vocês a situação, como é que está. Vou tirar todas essas coisas daqui de dentro, tá bom? Tá bom, pessoal? Então, aqui fica onde cova os ovos, né? Ali tem minha água, porque eu bebi água aqui com os meninos, porque, como eu falei, eu tava na casa da minha mãe, né? Essas coisas do congelador também, eu vou descongelar, vou botar tudo bonitinho lá no freezer dela e vou estar limpando, tá? Tudo direitinho. Não tem a porta aqui do congelador. Então, acaba que dá pra usar assim mesmo, tá? Eu vou limpar com esses produtos, são coisas simples, tá, gente? Faísca, a pasta de limpeza cristal e o detergente, tá? Então, vocês acompanhem, fica assim, tá? Então, tá assim, tá? Ó. Tá bem... Como ela ficou muito tempo parada, então ela tá bem suja, né? Tá vendo? Então, vamos dar o meu melhor. Eu vou dar o meu melhor, tá? Como eu falei, eu não sei fazer faxina. Eu vou dar o meu melhor. O congelador dela, como eu falei, não tem porta, tá? Aquela portinha. Aqui tá as coisinhas dela, tá? Pra lavar. O porta-ovo são 2, aí eu vou estar lavando também, tá? E depois eu vou esvaziar o congelador dela, né? Tem que descongelar. Aí eu vou estar desvaziando, tá? Aguardem que a gente vai fazer essa limpeza.
Olá, então, para finalizar o vídeo, como prometido, tá aqui o porta-ovo, as grades e a gaveta. Aí ficou assim, tá? O resultado final. Ficou bem limpinho. Ficou bem limpinho. Ela tem bastante marcas de uso, né? Porque ela é bem antiga. Isso aqui, ó, não sai mesmo, tá? Nem esfregando. Ó, ficou bem limpinho. O congelador já tá descongelado. Antes, quando eu mostrei, tava cheio de coisinhas aqui dentro, né? Ela tem mais marca de uso mesmo, mas eu limpei bastante. Ó, ferrugem, tá vendo? Aqui em cima, aqui, ó, eu já tinha limpado antes de gravar, tá? Aí eu vou estar colocando as coisas aqui no lugar. Colocar a gaveta. As grades. Aí ficou assim, ó, resultado final. Deixa eu focar. Ó. Aqui nessa marcazinha aqui, ó, aqui e aqui, tinham 2 adesivinhos, né, vermelho. Aí eu raspei com a colher. E do ladinho ficou assim também, como eu mostrei. Do outro lado vocês não vão conseguir ver que tá escuro. Mas tá escuro. E em cima, como eu falei, eu já limpei. Tá com poeira, mas eu já limpei. Não adianta mostrar agora. Muito obrigada. Até o próximo vídeo. Tchau.